Apoio Educacional Toledo Advogados Associados. Publicado pela primeira vez no dia 27 de agosto de 1955, o Guinness Book of Records, conhecido no Brasil como o Livro Guinness dos Records, surgiu na mente do Sir Hugh Beaver depois de ele entrar em uma discussão sobre qual seria a ave de caça mais veloz da Europa no ano de 1951. A ideia de estabelecer recordes diversos para sanar as dúvidas mais aleatórias das pessoas pareceu brilhar em sua mente e ela realmente se mostrou promissora depois que o seu idealizador juntou forças com dois administradores de uma agência de apuração de fatos em Londres, chamados Morris McWriter e Ross McWriter, dando vida ao Guinness Book de uma vez por todas, e nos mostrando recordes que, na maioria das vezes, nós nem ao menos sabemos que eram capazes de existir. O fato é que, quanto mais profundo você entra em sua lista, mais parecemos estar em uma realidade paralela, onde tudo, mas tudo mesmo, é possível. E acredite, algumas delas podem ser realmente bizarras e estranhas. Que eu estou ansioso para te mostrar as mais horrendas e questionáveis delas. Vamos lá? Então sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Boco, seu anfitrião, o sétimo filho, e você vem comigo agora descobrir os recordes mais bizarros já marcados e registrados no Guinness Book. Maior número de tampas de privada quebradas com a cabeça. Uau! Vamos lá! Logo de cara, esse já parece ser um recorde maluco para se quebrar, literalmente. Afinal, quem decidiu que seria uma boa ideia sair quebrando privadas por aí usando a própria cabeça? O fato é que um desafio foi lançado e, como sempre, algumas pessoas acabaram se mostrando dispostas a enfrentar a disputa e quebrar um recorde. Para registrar esse momento, todo o desafio foi feito em um programa gravado em que dois participantes disputavam pelo título de maior quebrador de assentos de privada com a cabeça. Todas elas estavam alinhadas e enumeradas em um palco e eram feitas de quê? De madeira. E durante um minuto, tudo o que você tinha que fazer era parti-las ao meio com a sua testa. E não é que o ganhador da posição, chamado Kevin Shelley, conseguiu fazer exatamente isso, com exatos 46 sanitários? Tudo foi feito em 2007. E como podemos ver no vídeo, o homem acabou saindo de lá com o rosto sangrando de tanto bater a cabeça, a cara na madeira. Literalmente, né? Imagina a dor desse infame. Bom, desde então ninguém foi doido o suficiente para encarar a dor por um nome no livro dos recordes. Cara, falta de ter o que fazer. Vamos lá. As unhas mais longas do mundo. O livro Guinness dos Records conta com uma longa lista de premiações relacionadas às coisas mais longas do mundo, incluindo os chifres mais longos, a língua mais longa e diversas outras classificações perturbadoras. Ainda assim, dentre todas elas, uma das mais estranhas e bizarras é, sem dúvida alguma, o recorde de unhas mais longas do mundo. Afinal, diferente de alguns outros, como o da maior língua de todos, esse ganhador não nasceu com o seu nome garantido no livro por sua condição inata. Ele literalmente teve que batalhar pelo seu lugar. E, de alguma forma, algumas pessoas decidiram que atingir o marco de maiores unhas seria uma boa luta para marcar presença. A questão é que, mesmo parecendo algo banal para alguns, essa conquista requer um nível de dedicação extremamente alto, além de um cuidado quase que sobrenatural para não perder as suas belíssimas unhas em algum incidente. Para você ter uma ideia, a atual detentora desse título teve que preservar as suas unhas por cerca de 25 aninhos, até conseguir bater o recorde, com um comprimento total combinado de
13 metros de comprimento. Aparentemente, a sua maior unha conta com 1 metro e 38 centímetros, sendo, enquanto a menor, 1 metro e 9 centímetros. E tudo começou em 1997, depois que a mulher perdeu uma de suas filhas para uma crise de asma. Aparentemente, a jovem era quem ajudava a mãe a cuidar de suas unhas. E depois da perda, ela simplesmente nunca mais fez isso. Para você ter uma ideia, a mulher conta que precisa de ajuda para pintar as suas unhas e que cada uma delas demanda de 4 a 5 horas de trabalho. Dá para acreditar nisso? Soma isso aí para a gente ver se a gente acredita ou não. Tudo isso sem falar nas demais tarefas cotidianas que eu, sinceramente, não faço a menor ideia de como é que ela consegue executar qualquer coisa que você enumerar aí com essas unhas. Pensa aí comigo. Eu só consigo pensar. Mas vamos lá. Maior distância puxado por um cavalo enquanto pega fogo. Meu Deus. Algumas pessoas parecem estar tentando o tempo todo provar a sua excentricidade e ousadia para o mundo e fazem isso com todo o fervor, literalmente. E como você deve estar imaginando, esse é o caso do nosso recordista de agora que ganhou o seu lugar no Guinness Book de 2017 depois de se colocar em chamas e ser puxado por um cavalo durante fantásticos 500 metros de distância. 500 metros de distância. O homem, que trabalha como dublê profissional e teve 49 créditos de filmes em seu nome até aquele momento, é Joseph Totting, um claro amante do perigo e das chamas também. Esse ama. Toda a sua empreitada foi realizada no município de Teschwam, Flandnitz, na Estíria, na Áustria. E aparentemente, o cavalo, que era muito bem treinado, conseguiu atingir cerca de 35 km por hora enquanto o puxava pela corda e o arrastava no chão completamente em chamas. Antes de conquistar esse recorde, o detentor do título era o húngaro Alap Roland e a sua metragem era de 472 metros de distância sob as mesmas circunstâncias. O fato é que, para não desperdiçar o ilustre momento, o homem acabou decidindo que faria outro marco histórico, quebrando os seus próprios limites, mas dessa vez enquanto era puxado por um quadriciclo. Meu Deus do céu. Naquele momento, o homem se colocou mais ou menos na mesma situação de antes, completamente em chamas, pegando fogo, enquanto era arrastado. Só que agora, por um veículo motorizado. Nesse momento, a distância percorrida foi de 582 metros e deu a ele mais um lugar no livro dos recordes, como a maior distância percorrida por um veículo enquanto em chamas. Acontece que a paixão do homem pelo fogo não começou ali, e ele já havia participado do Guinness Book anteriormente no ano de 2013, depois de quebrar o recorde de queimadura de corpo inteiro de maior duração. Toda a performance durou 5 minutos e 41 segundos e deixa claro, para lá de claro, o seu fascínio pelo fogo desde muito tempo. Maior peso levantado com a língua. De todas as partes estranhas do corpo humano que poderiam ser usadas para levantar algum tipo de peso, a língua é, certamente, uma das mais inusitadas de todas. Ainda assim, o britânico Thomas Blackthorn aceitou o desafio e acabou quebrando o recorde mundial ao levantar incríveis 13 quilos usando apenas a sua língua. E tudo o que eu tenho a me perguntar é: como é que foi possível esse negócio, gente? Me explica. Aparentemente, o homem já havia conquistado o seu espaço no Guinness Book ao levantar 12,5 kg com a sua língua no dia 1 de agosto de 2008, usando um gancho preso no buraco da sua língua, enquanto sustentava o objeto em questão. O fato é que, com o tempo, novas pessoas surgiram para combater o seu marco, mas Blackthorn não deixou barato. E não se deu por vencido, fazendo com que, no dia 22 de fevereiro deste ano, 2022,
ele surgisse novamente para reconquistar o seu trono. O recente marco foi registrado como parte do programa italiano Le Show dei Ricordi. E não deixa dúvidas quanto à persistência desse homem e à capacidade da sua língua de resistir a pesos inimagináveis. Pelo menos para minha língua, né? Dá um tempo. Mais longa travessia em tirolesa sobre um lago de lava. Esse é o livro dos recordes. Tem hora que eu fico confuso se não é o livro dos horrores. Seguimos a viagem. Contrariando qualquer meme sobre por que os homens morrem mais cedo, a responsável pelo recorde no Guinness Book com a mais longa travessia em tirolesa sobre um lago de lava foi uma brasileira chamada Karina Oliani. Realizado no dia 8 de março de 2021, o marco foi feito sobre o vulcão Erta Ali, localizado na depressão Dunakil, ao norte central da Etiópia. Aparentemente, esse é um dos poucos vulcões em todo o mundo a contar com um lago de lava em seu interior. Ele está ativo desde que foi descoberto na década de 1960 e, segundo a mente aventureira da brasileira, seria o lugar perfeito para o seu próximo desafio pessoal. Antes de fazer a travessia, foram precisos vários meses de preparação e planejamento, além de uma autorização para realizar a travessia também. Depois disso, Oliane pôde vestir a sua roupa de proteção, que mais parecia um traje espacial, e atravessar o vulcão de uma ponta a outra, suspensa em uma corda, por incríveis 100 metros de distância. E apesar da palavra tirolesa nos fazer imaginar uma descida fluida, né, e rápida, o trajeto da moça teve que contar com a sua própria força e auxílio para se locomover. A atleta é reconhecida por seu estilo destemido e acabou apresentando diversas séries no canal Discovery, como o Protetores da Floresta, Desafio Celebridades e Missão Extrema. E no final das contas, o prêmio do Guinness Book foi apenas mais uma em sua extensa lista de conquistas, mas que veio em um momento muito especial, apenas poucos dias antes do Dia Internacional da Mulher. Como podemos ver, imaginação é o que não falta para os aspirantes e aventureiros do Guinness Book, e algumas pessoas parecem já ter nascido preparadas para o seu título, com características e capacidades sobrenaturais, como carregar pesos extraordinários com a língua, não é mesmo? O que você acha? Bem, se você gostou desse tipo de assunto e quer ver mais recordistas estranhos por aqui, é só dizer aqui nos comentários. Novo por aqui? Se inscreve, dá uma força danada pra gente. Se puder, compartilha o vídeo também. Aquele abraço, até o próximo.